Tem smoke pro mercado. Deixa a manga aí, por favor, Isa. Peguei o meio. Deixa a manga aqui atrás. Mais um meio, muito longo. Bora. Nossa, ai, minha cara. Boa, Fritz. Cara, boa. Linda, time. Não. O que é isso, rapaziada? Ai, caverna, o miojo! Meu Deus, ele sempre me mata! Calma, você morreu na direita. Ele tá na carroça, miojo.